Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna. Meu povo, vim aqui dar uma olhadinha, ó, nos achadinhos. E aí, minha gente, vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? É, vem aqui mesmo, eu ia comprar um presente das crianças, um pro Christopher, pra Sofia e pro Enzo. E aí, vamos ver se tem aqui, quanto que tá também, né? O que eles me pediram. Olha, gente, que gracinha, gente. A geladeirinha aqui sai água fria de verdade. R$89,90. Aí, de opção, né? Pra menina, né? R$79,90 isso aqui também, ó. É, deixa eu ver aqui. O que eles querem, na verdade, é um patinete. E eu vou ver quanto que tem. Olha, gente, que linda. R$20. Vou comprar uma pra Sofia. Meu Deus, que fofinho. Agora eu não sei como que tá o corpo por dentro, né? Porque vocês lembram? Aquelas bonecas, quando dava pra gente aquelas bonecas antigas, dava a canelinha fininha. Ok. Só pra deixar de enfeite, né? Tô pensando. É R$20, mas tá muito feia. Ó, as bonequinhas de cá também, deixa eu mostrar pra vocês. Que tá, nova, tá saindo R$99. A casinha, R$200. Bora ali mais pra frente, que esse é só o começo da loja. Tem roupa, tem um bocado de coisa ali que eu já vi. Ó, gente, pra cá o tanto de brinquedo. Aí eu vou ver aqui. Eu tô até com vergonha de gravar. Ah, mas não tô nem, porque eu sou bregueira. Obrigada de nada. E aí, minha gente, pra cá tem coisa de festas, coisas, mas eu tô atrás do brinquedo. Ó, gente, eu acabei de perguntar pra mulher aqui se tinha um negócio que os meninos pediu e não tem. Porque o Christopher me pediu, tipo, patinete, o Enzo também, e não tem não. E ó aqui, o que eles amam também. A baleia. Mas tá saindo R$25 cada. Vou levar agora não. Passar aqui pra Sofia, pro Christopher. Põe isso aqui um brinquedinho aqui, mais ou menos no jeito aqui. Eu não sei se foi o Enzo que me pediu uma bola, não sei como que foi. Deixa eu ver aqui que eu vou estar olhando aqui o que eu levo. Eu não sei vocês também. Outra coisa, a gente quando vai nos lugares assim que olha, você não vê nada. Mas quando você tá sem intenção de comprar, você vê tudo. O olho brilhando em tudo, olha. Esse daqui que gracinha. Tá vendo? Deixa eu pôr ele pra cá. Vou olhar aqui mais um pouco. Eu vou gravando pra vocês. Colocar a musiquinha aqui que eu tô com vergonha de gravar. Gente, olha que legal aqui. Tem até roupa, tá vendo? Aí tá falando que não troca peças íntimas, mas tem cueca. Não sei quando que é essas cuecas aqui. Não sei se é uma. É uma por coisa, tá vendo? Ó, agora brinquedo, não tô achando não. Muito brinquedo não. Gente, ó, as cortinas aqui, ó. As belas janelas, tá vendo? Com blackout, acho que com blackout, tá vendo? R$2,60. R$109, cortina disso aqui lá. Ó, essa aqui tá saindo R$99.
com blackout. Isso aqui é blackout, só blackout, cortina prática, tecido, mais blackout. R$160. Mas eu não quero comprar esse trem aqui, não, porque eu quero comprar lá no... Como fala? Naquela outra loja, no Bem Me Quer. Outro dia eu vou lá. O que eu vim pegar mesmo foi pros meninos, foi brinquedo, só que eu tô achando nada aqui. Ó, essas aqui de 29, as toalhas. Acho que essa aqui é aquelas toalhas banhão, que é grande, né? Tô com medo de abrir aqui. Deixa eu ver aqui. Ai, não dá pra abrir não, porque depois o povo não gosta, né? Vou dar mais uma volta aqui e ver o que, que eu acho, que eu não tô achando o que os meninos querem. Vou colocar aqui no meu carrinho, porque o carrinho tá quase sem nada. Olha esse aqui, que fofura também. Que já vem o... Ai, pegar desse que tá mais fácil de ver, né? Vem três itens, ó. O prato, o copo e a colher. Ai, gente, eu acho muito bonitinho esses trem. Ó. Assim. Não tô vendo o preço desse aqui. Tá R$8, saindo R$8. O copo, o negócio é a colher. E assim tá saindo R$3. Vou levar um pra cada lá de casa. Vou levar desse, um verde, pro Enzo. Apesar que o Enzo já tá grande também, né? Ó. Levar três assim. Gente, olha que top esse kit aqui. Meu Deus. Ó, R$70. Mas já vem a lixeira. Tá vendo aqui? A lixeira. O escorredor de prato. E o... coisa de pôr sabão. Mas não é hora. As bacinhas também pequenininhas. Gente, que fofura. Meu Deus. Olha aqui o negócio de pôr cebola, de pôr alho. Preciso de um trem desse aqui. Será quanto que tá? Olha. Deixa eu mostrar pra vocês. R$4. Vou levar um desse aqui. Aí aqui tem esse negócio de fazer pudim, né? Que eu não sei se vai na... Não sei se esse aqui acho que é pra pudim... Ah, vai só no micro-ondas, tá vendo? Eu não tenho micro-ondas, né, minha gata? Olha, gente, também acho que esse aqui é uma fruteira, olha. Aqui. Que top. Será que... R$20. Saladeira, na verdade. Não. Ó, aquele também que a gente coloca o negócio e roda, tá vendo? Sai em 35. Esse daqui que parece uma jarra, parece uma xícara, sei lá. Sai em 10. Esse aqui também é tão bom, né? Pra tomar coisa. Não, mano, levar copo de plástico. Não, cara, tem copo de plástico. A única coisa que eu tô precisando, igual eu falei, é um copo de plástico pros meninos pra creche, só. Aí, ó, desse aqui R$3,99. Tá vendo? O povo tá todo me olhando, eu gravando, mas não tô nem... Com vergonha eu tô, né? Mas vergonha não paga as contas, né? E nem mostra as novidades. Então eu vou gravar. Vou pegar mais um desse que eu vou levar um de cada, ó. Tá vendo? Vou colocar assim, gente. Vou levar dois azul, na verdade. Ai, quer lá pra trás. Vou levar dois azul e um rosa, que daí fica diferenciado, né? Ó. Christoph, Sofia e Enzo. Prato também. Pronto, gente, já peguei umas coisas aqui. Eu tenho que andar rápido. Agora eu vou pra cá. Olha, gente, os negocinhos de colocar em cima da pia. Desses mais simplesinhos assim mesmo. A lixeirinha com tampa, ó, R$19. Aqui, ó. As coisas de colocar a roupa. Preciso. Só que eu quero um branco. Esse aqui tá R$34, ó. Grandão esse cesto de colocar a roupa. Ai, agora vamos olhar aqui. Não, acho que não tem nada mais. Mas é só enfeite de casa, tá vendo? Ah, um espelho. Bora ver quanto tá o espelho desse. Ixi, 54. Olha o jeito que a blogueira de vocês tá. Gente, acabei de sair da faxina. E eu venho assim, ó. Ó meu looks aqui. No... A roupa suja, tá suja já. A blusa, gente, misericórdia. Acho que na hora que o povo precisa, não vai comprar nada, não. Acho que ela vai é surrupiar alguma coisa aqui. Mas não é não, gente. É porque eu venho assim. Se não for assim, minha filha, você não vem, não. Se não for desse jeito, você não sai de sua casa. Pelo menos eu sou desse jeito. Aí eu já aproveito a oportunidade, porque daqui eu já tenho que ir lá buscar os meninos. Então, já tô aqui mesmo, daqui eu já faço o que eu tenho que fazer e vou embora pra casa. Agora vamos ali do outro lado. Ó. Eita, que é hoje. Não, vazio. Olha aqui as caixas organizadoras, vamos dar uma olhada. Gente, acho que o nome desse negócio aqui é Basalt. É Basalt, não sei o que lá, esqueci o nome. Olha. R$40. Também não vou levar, não. Não vou me deixar levar por essas coisas que eu não tô precisando. Balde. Se bem lá em casa eu tô precisando de uma bacia, mas eu tô de bicicleta, nem vai dar pra me levar. Ó, pra cá tem mais coisa, coisa de vaso. Aqui tem coisa de jardim, coisa de colo.
coisa de colocar no banheiro tá saindo R$20, tá vendo? Aqui, ó. Aí coisa de jardim também. Só que lá, casca de pinos, acho que é pra colocar na planta. Se bem que minha rosa deserto merece a bichinha, mas não vou levar agora também, não. É isso. Agora chegou na hora do meio do povo, fico mais tímida. Mas eu vou mostrando aqui pra vocês aqui. Ó, lápis de cor, tá vendo? Eu vou ter que levar até um lápis de cor pro Enzo, que ele tá precisando de um lápis de cor. Vou levar desse aqui de R$5,99. Dois de R$5,99. Ó, o Faber Castell. Tá vendo? Saindo R$29. Vou levar um desse aqui. Ai, gente, eu não sei vocês, mas era meu sonho ter uma lancheira quando eu era pequena. Meu Deus, que abria assim, ó. Ah, agora eu voltei aqui na minha nostalgia de criança. Que ela abria. Não sei se vocês lembram. Ai, que meu Deus do céu. Ó, quadradinha. Era meu sonho. Deixa eu fechar aqui, porque senão ainda vai estragar, ainda ter que pagar sem comer e sem beber. Aqui tem bolsinha de escola. R$14, não sei o que, não sei o que. E essa tá com R$11, ó, minha gente. Aí o que acontece? Não compro agora, quando for final do ano, não volta às aulas, fica doida, né? Enfim, pronto. Aqui tem giz, tá vendo? Aí aqui esse lado que é caderno de escola. Esses trenzinhos aqui de anotar. Viu? Vou levar bem um trem desse aqui pra me colocar dentro da minha bolsa. Apontamento, pra você anotar suas coisas. Eu não sei se vocês, mas eu também gosto disso aqui demais, da conta caderno. Deus meu, tanto que eu gosto, ó. Aqui tem até dicionário, tá vendo? Mini dicionário. A gente quase não usa mais, né? Vai lá no Google e tá tudo lá. Leva um desse aqui também. Eu acho que é só as minhas coisas mesmo. Agora eu vou, acho que eu vou lá apagar. Vou dar mais uma voltinha aqui e mostrar mais umas coisas aqui. Ó. Tem mais essas coisinhas, tá vendo? Aí, ó. Olha, gracinha, aqui tem o ursinho. Que estranho. Ah, esse, olha que gracinha, esses cachorros, mais R$25. Daqueles que andam. Acho que eu levo um desse aqui pra Sofia, que eu não peguei nada pra ela, dia das crianças. Leva um desse aqui pra ela. Olha, gente. Vai colocar a pilha e ele vai andar daqueles que fica latindo e andando pra trás, gracinha. Ó, gente, eu peguei lá essa xuxinha aqui de cabelo pra Sofia. Tá vendo que ela tava precisando? Nessa só aqui que mamãe trouxe pra você, ó. Esse é o lápis de cor do Enzo. Peguei lá também esse lápis aqui de cor do Enzo. Peguei esse copo aqui, um azul. E esse aqui, o vermelho, um pro Christopher e pra Sofia, pra eles deixarem lá na creche. Porque a tia pediu pra levar copo pra eles assim, igual eu falei pra vocês, aberto. Pra eles, ter mais interação, não sei por que não. Aí, peguei duas bicicletinhas desse aqui, que esse aqui foi o meu presentinho de dia das crianças pra eles, ó. Aí, o Cris já abriu o dele ali, o do Enzo é esse aqui, ó. Aí, eu já, né, comprei esse aqui pra ele. Tem esse aqui, ó. Peguei lá também o chiclete aqui, pra não levar pra cabelo do carro dele. Peguei um negocinho de colocar cebola, ó, gracinha rosa. Esse aqui. Peguei também esse coisa aqui de anotar, é caderno, mamãe, de anotação. É. Esse aqui também, ó, de cabelo pra Sofia, foi R$7,50, que veio assim, ó. Ó, gracinha. Peguei também esse aqui, ó. Piranha de cabelo. Nossa, que gracinha, ó. Três pratos. Pera aí, senão vai ficar tudo torto aqui. É, três pratos. Cada um saiu R$3, tá vendo? Um pra cada. É grandão, gente. Esse prato é o tamanho. Fundo ainda. Pra se comer. Peguei lá também aquelas três vasilhinhas que eu mostrei pra vocês. Azul. Não tinha de outras cores lá, né? Mas eu trouxe mais assim. Depois vou comprar mais lá. É, a pilha pra colocar no cachorrinho, que esse aqui foi o presente do dia das crianças da Sofia, que eu comprei pra ela, gracinha. Agora eu vou colocar a pilha aqui pra vocês verem como que ele funciona. Azul, amor.
Peguei também um escorredor de arroz, igual eu falei pra vocês lá, rosa. Pra ficar bonito no vídeo na hora que eu for fazer a minha comida. E, por último, mas não menos importante, foi... Ó, pra você pisar em meu negócio. Peguei a xícara do Natal, do Papai Noel. Olha, gente, gracinha, muito bonita. Gente, isso é muito, muito bonita mesmo. Depois, se fosse outras coisas aqui, eu ia comprar mais. Mas vocês estão lá na época do Papai Noel, né? Então, vocês me aguentem no vídeo do café da manhã, tomando meu café na minha xícara transparente de Papai Noel. Do Papai Noel. E é isso, minhas compras. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one stopping. Vê se eu aguento, já quer sair correndo, ó. Gente, a Paloma querendo comer o cachorro. Ai! Gente, eu esqueci de falar. Eita, ó a minha unha, pelo amor de Deus, querendo aparecer aqui no vídeo. Comi da metade da unha da fibra. Meu pai eterno. Mas esquece a unha. Deixa eu tampar ela aqui. O que é importante é a nota que eu vou mostrar pra vocês aqui. Ó, tudo deu 138,83. Aí eu dividi em duas vezes, tá bom? No cartão do meu esposo. E aí, minha gente, agora o que eu vou fazer? Tcharam! Lavar a louça. Vou lavar as louças e aproveitar lavar os trem, né, que eu trouxe, ó. Tirar aqui as como fala? O valor, tirar esses papel aqui. Vou lavar meu escorredor de prato também, que é tão bonito, de arroz também, que é lindinho demais, gente do céu. E lavar aqui, ó. Os meninos tá ali na sala brincando com as coisas deles. E é isso, vambora. Gente, mais tarde por aqui, já tô até terminando de fazer a janta, ó. Feijão, arroz... A mistura, fazendo um frango aqui. E eu lavei todas as louças que tava sujas, gente. Lavei mesmo, sabe? E aí, lavei as coisinhas que eu trouxe, né? Tá vendo? Gente, a imagem no celular, à noite é péssima. Por isso que eu não gosto de gravar vlog à noite, porque à noite o celular... É muito ruim a imagem, né? Lavei ali, já usei também meu negócio, já lavei. Lavei aqui os pratos dos meninos. E já tô até usando meu negócio de colocar cebola, ó. Viu? E agora... A dei banho na Sofia. Agora vou banhar o Christopher. Tava ali ouvindo uma musiquinha. Fazendo uma live ali no Tico Teco. Fiquei uma hora lá. Mãe, Cris, só pra ver chegar tarde, Cris. Vamos tomar banho e vou te banhar. Oi, Cris. Agora eu vou banhar a Sofia. E vou colocar meu telefone pra carregar aqui um pouco pra gente jantar. E é isso. E aí, esse foi o nosso videozinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais o vídeo aqui no nosso canal, tá bom? Não vai embora sem antes você se inscrever, deixar o like aqui pra mim e hypar esse vídeo, que ajuda muito na divulgação do canal, principalmente o like e o comentário, tá bom, minha gente? Então é isso, fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!